Esse celular caiu na poça de água no meio da chuva. Será que deu ruim? Se não quebrou agora, não quebra nunca mais. Será que eles já fazem um celular pensando nesse tipo de situação? Qual será a pior coisa que eu posso fazer com ele sem quebrar? É isso, eu vou pegar ele e... Pera aí. E se eu deixar ele mais um pouquinho só pra ver no que dá? Será que ele ainda liga? Espero que sim. Ele já passou por coisa muito pior. Derrubei na privada. Tinha merda. Chuvinha boa, né? Ai, ai, mó calor. Quer saber de uma? Já deu, vou pegar. É, quebrou.